Começar é metade do caminho. Vamos ver agora a diferença entre controle difuso e controle concentrado de constitucionalidade. O controle difuso é aquele realizado por qualquer tipo de tribunal, desde que ele respeite a cláusula de reserva de binária. O controle concentrado é realizado somente pelo Supremo Tribunal Federal. O controle difuso é aquele que resolve incidentalmente questões relacionadas à inconstitucionalidade. Incidental é acidental, ou seja, acidentalmente o juiz ao acolher o pedido do autor tem que verificar se a lei está ou não de acordo com a Constituição. Como, por exemplo, aquele exemplo lá do caso, né? Como, por exemplo, por exemplo, é ótimo, né? Como, por exemplo, aquela situação lá da época da Lei de 15 de 11. Isso é diferente, no caso, aqui, do controle concentrado de constitucionalidade. No caso do controle concentrado, os legitimados ativos, ou seja, o 444, ele vai buscar necessariamente a declaração de inconstitucionalidade por meio de uma ação direta, diretamente no Supremo Tribunal Federal. Isso é diferente de um controle difuso. Controle difuso, você vai para o TJ, STJ, e pode sim até chegar no Supremo Tribunal Federal por meio de um controle difuso. Mas o foco no controle difuso é o caso concreto. No controle concentrado, é uma situação abstrata. Foco, força e fé. E farra só depois de estudar. Valeu, tchau.